Hello, pessoas! Hello, guys! Olá, chicos! Chegamos aqui em Sierra Nevada. Agora estamos do lado de cá, na Espanha, gente. A Espanha faz fronteira com Portugal, é o único país que faz fronteira com Portugal. E a gente veio agora visitar a Sierra Nevada, que fica na Espanha. A gente ganhou um sorteio e tá aqui, né? Vamos aproveitar. A gente acabou de chegar, já compramos os tickets ali. E vamos aproveitar o passeio, gente. E agora vamos ver mais uma vez neve! E é, filho, trouxemos aqui, ó, o esqui do Biel, pra Biel se divertir bem muito na neve, né, mamãe? Simbora com a gente, gente, simbora pro vídeo. A gente vai agora comprar o ticket pra subir a serra. Lá de cima também tem, aqui embaixo, né, tem a cidade, e lá em cima também tem a cidadezinha pra tomar chocolate, ver os miradores que tem lá em cima, esquiar quem quiser, mas a gente vai comprar os tickets somente pra subir e descer. Total de um dia, dois adultos e uma criança. 55,50 € para subir. Já compramos os ingressos, deu 55 € carinho, porque até Biel pagou. Biel tem 2 anos e 8 meses e já paga. É, no site não explica bem, mas mostra assim de 5 anos para cima. Mas chegando aqui, o atendente falou que ele também paga, todos pagam para usar a telecabine. Então é isso, a gente pagou 55. A gente chegou aqui e já comprou, porque fecha cedo, tá, gente? Então é bom comprar logo antes. Passeia por aqui pela cidade, fica à vontade e depois sobe. É melhor do que ficar à vontade depois quando for comprar o ticket, se quiser subir e tá fechado aí, você perdeu o passeio de subir a serra. Mas é isso, simbora com a gente. Aí depois de comprar o ticket, a gente vem pra aqui, ó. Pode conhecer à vontade a cidade, porque aí não tem mais horário, né, estipulado. Porque aquele central ali, ó, aquela central onde a gente comprou, ali na frente, onde a gente tá passando aquele letreiro ali eletrônico, ele tem horário pra fechar. Então aí, assim que chega, o pessoal diz, compra logo, porque aí vocês ficam à vontade pra poder andar, né? E aí foi o que a gente fez, a gente comprou logo e agora vai andar pela cidade, conhecer aí à vontade. E depois, quando a gente quiser, a gente sobe. Não é obrigatório subir, tá, gente? É só quem quer mesmo, a gente quer subir, já que a gente veio conhecer, né? Vamos subir. Estamos vendo neve por ali, ó. Temos o Mickey aqui, fazendo seus balões. Vamos embora por aqui, conhecer a cidade, tirar umas fotinhas. Gente, um monte de gente esquiando ali, ó. Ah, deve ser show. Tem escolas aqui que ensina. Veri também desporto em promoção, depois das 12h30. A gente pegou as dicas aqui. Lotada. Ela é cabinha. Tem um carro ali pendurado, da Audi. Olha o povo subindo pra esquiar. Vamos embora, descer por aqui. Gente, a gente tá no mês de março. Hoje é dia 11. Daqui a pouco acaba a temporada da neve e entra o verão. A temporada da neve vai até meados de abril. Aí acompanha o calendário, né? Tá, filho, chegando lá em cima. E tu vai fazer o que com a neve? Lá em cima tu vai brincar com a neve? Chegamos aqui num laguinho. Olha que lindo. Não tá com gelo, mas tá lindo, do mesmo jeito. Lindo, ó. Tem uma ilhinha ali, uma ilhota no meio. Coisa mais linda. Tá vendo, filho? Ó o lago, filho. O lago. Deve estar tão quente essa água. Tá bem quentinha, deve estar. Ó aqui o riachinho. Olha aí o riachinho do lago. Caramba, mamãe! Vamos, pai. Tem um riacho.
Gente, a passagem aqui é incrível. É muito alto. Já tiramos algumas fotinhas ali no riacho, na lagoa. Simbora por aqui agora conhecer mais um pouco dessa cidade. Ó, antes de subir a serra, a gente vai conhecendo aqui. Você pode subir assim também, ó, com esse tipo de teleférico. As perninhas penduradas, e pode subir também na telecabina, no teleférico, que é todo fechado. Olha lá. Lindo, né, gente? Isso aqui, quando tá nevando mesmo, fica cheio, cheio de neve essa montanha. Mas ainda tem muita neve. Dá pra esquiar, dá pra brincar. Tem um parquinho ali, ó. Acho que eu tô vendo um parquinho. Várias coisas pra se fazer aqui, ó. Ali a cama elástica é 2 euros 6 minutos. Aqui tem um circuito de bicicletas, de montanha. Aqui tem um parquinho, ó. É bastante diversificado, viu? Pra todas as idades. Tem coisas pra adulto, coisas pra criança fazer. Agora paga, né? Tem um lagozinho aqui também, ó, que bonito. Vamos explorar mesmo isso daqui. Ali é um restaurante. Então, pessoas, já tiramos várias fotinhas, já conhecemos aqui um pouco a cidade e agora a gente vai subir aqui, ó, dá acesso à telecabine, aqui, ó, dá acesso à telecabine pra você pegar. Mas vamos lá pra cima pra gente conhecer mais um pouquinho da cidade. A gente veio dali de baixo, onde comprou os tickets, e agora a gente vai subir aqui pra conhecer um pouquinho da cidade aqui em cima. E ó, já subindo aí, ó. Olha aqui como é, tem escola ali, ó, oficial de esqui. Mais um aqui. Pra quem vem de carro também tem estacionamento, ó. E é isso, tem mais escada por ali pra subir pra outra parte da cidade lá em cima. Mais teleférico por aqui, restaurantes, coisas que vêm de esporte, né? Que é roupa esportiva. Sim, materiais também de esqui. Aí tem uma escadaria grande para subir, mas também tem teleférico. Olha lá. Restaurante do lado lá, supermercado também. É bem servido aqui, gente. Tem um monte de coisa. Olha aí, ó. As cabine. Vamos por aqui. Coisas que vem de escola, coisas de esporte. Olha pra ali, gente. Descendo, menina, é emoção, viu? É emoção pra descer. É alto demais, menino. Tem que ter muita coragem, viu? Pra descer aí essa pista de gelo. Música.
Aqui é um restaurante ao pé da serra. Olha só. Que lindo, né, mamãe? Minha gente, é alta, é íngreme, viu? É coragem descer esse negócio. Olha só. A gente vai subir agora lá pra cima. Lá em cima também tem, gente, restaurante. Pra você tomar chocolate quente. Ver a vista lá de cima, né? Tem os miradouros. Tem as lojinhas também. Já vem um lá em cima descendo, ó. Ixi, é bem alto. Já vem descendo. Desceu. Top. Agora vamos subir, gente. Vamos de telecabine fechada. Não vamos nessa, não. Vamos em outra. Vamos em outra, mamãe. Biel tá com a marca do meu beijo aqui, ó, na bochecha. Vamos subir agora. Simbora. Entramos aqui. Comércios. Mais comércios aqui. Vamos subir aqui na telecabine. Simbora, meu povo. Papai ali pegando os tickets. Simbora. É os tickets do Biel. É seu. Bora. Gente, uma pena, não pode subir a Sierra Nevada com o acessório que a gente trouxe com esqui de Biel. A gente guardou ali no local reservado e vai subir sem. Vai esquiar de bunda mesmo, esqui bunda. Eu não vou comprar outro lá em cima, não. Eu já trouxe, gente, pra poder poupar dinheiro, mas não deu certo. Simbora. É assim mesmo, né? Vamos subir aqui, esperar a nossa vez e esquiar de bunda. Ó, gente, vamos ali pra próxima. Vamos nessa aqui. Entrar rápido. Vamos naquela ali, porque a outra já subiram. Bora. Vem mais. Yeah! Olá! Vamos subir, liga lá. Subindo. Más fácil de aquí, a mí me resulta más fácil. Por el hecho. Tú te equivocas de canto y es que no, depende el de la tabla, sí. Tiene dos cantos. Sí, correcto. Este y este. Correcto. Sí. Pues tú, por ejemplo, si estás en la cuesta, tú vas así, tienes que apoyar sí, este. Sí. Se suma ya al derecho. Se gana. La nieve está. Chego! Tchau, bom dia! Vamos, senão a gente não desce, que o negócio não para, não! Vem, treinei um pouquinho aí meu espanhol com Colômbia, o rapaz da frente é da Colômbia. E a gente brasileiro, eles falam espanhol. Então, pra falar um pouquinho. É isso, gente, várias nacionalidades aqui. Simbora, assim ali, ó. Bielzinho faz sucesso. Olha, é o ninho. Várias lojinhas. Tô meio tonta, gente. Acho que foi o balanço da cabine. Mas saindo aqui, ó.
Já tem muita neve. Tá um pouco derretida. O sol tá pegando hoje. A importância aí de sapato impermeável. Conta disso, né? Tem a neve que dissolve rapidamente. Tem as que ficam mais rígidas, mais duras. Mas é isso. É bem viazinha, ó. Viazinha, mamãe neve, mamãe. Tu ama neve, é mamãe? Bora, mamãe. Muy gente. Ali tem um apoio para lanchar, restaurante. A gente veio conversando ali na cabine, na telecabine, que tem um lugar para criança aprender. Os ninhos de 2, 3 anos. Embaixo da serra, nem precisa subir. Um local pra eles. Olha as crianças, gente. Tudo fera, tudo craque já. Ó. Craque da neve. Olha pra ali o tamanho. Já esquiando. Gente, por incrível que pareça, não tá frio aqui em cima. Não tá frio, tá uma temperatura mais agradável do que a Serra da Estrela. Não é, amor? Tá mais quente aqui, não tá? Não tá. Tá estranhando, a gente tá estranhando que tá bem quentinho aqui em cima. Não sei se é porque é o sol, é. Tá bem quentinho. A gente tá nem com luva, gente. Em Serra da Estrela a gente não conseguia ficar sem a luva. E aqui a gente tá sem luva, tá sem touca. Tá bem agradável mesmo a temperatura. Eu quero cavar, mamãe. Quer cavar, filho? Vamos arrumar uma neve pra você cavar? Vamos? Agora, se for cavar, tem que colocar a luva, né? Porque o gelo queima. Vamos ver lá pra cima se tem um lugar pra Biel cavar a neve. Gente, tá bem cheio, viu? Tá lotado, olha isso. Lotado, lotado. A gente tá tentando ir pra um canto ali mais que tenha menos gente pra poder Biel cavar na neve, porque ele quer cavar na neve. Mas, gente, ó, tem ainda o teleférico pra continuar subindo. Quem quer continuar subindo, ó, continua a subir. Ali também, ó, tem muitas pistas de esqui aqui. E você vai subindo. A gente parou nessa aqui. Vamos pra lá pra ver se tem algum lugar pra Biel cavar a neve. Bielzinho, mamãe, ajuda. Deixa a mamãe botar a luva mais pra cima. Ó, Bielzinho. Gente, a gente não conseguiu subir com o esquibunda dele. Agora a gente vai esquiar como? Deixou lá embaixo, na salinha reservada. Agora ele tá aí. Eu trouxe uma pazinha pequena com um brinquedinho. Ele tá aí brincando. Gente, agora gelou minha bunda. Tá enchendo, mamãe, o pote. Vai. Gente, eu tô incrível com isso. Assim, né? Pra pegar no gelo, você tem que ter a luva. Mas como não tá um vento forte de frio, aí você consegue pegar e não dói tanto os dedos. Lá na Serra da Estrela tava doendo muito o dedo. A temperatura tava... Menos 8, é. E tava muito, muito vento. E aí a gente não conseguia ficar sem luva por conta do vento frio. E aqui a gente tá conseguindo. Só não pode ficar também muito tempo com a mão no gelo, né, gente? Porque aí vai doer os dedos do mesmo jeito. Mas o frio... É, tô aqui sentada na neve. Mas o vento frio é que tava incomodando. E aí... É, não tem vento aqui em cima. Tá sem vento. Então a gente tá até com calor. Quem já viu calor na neve, né, amor? Não é? A gente tá até com calor, mas tá bom assim, porque dá pra Biel brincar à vontade e ele tá brincando, ó. Sem as luvas. O negocinho que a gente trouxe, como eu disse pra vocês, ficou lá embaixo, não pôde subir. Mas deu pra esquiar de bunda aqui.
Vou esquiar de novo. Vou me escorregar de novo aqui nessa montanha que tem. Ó, gente, deixei Bielzinho e o pai ali, ó. Muitas pistas de esqui lá pra cima. Ali também sobe, ó. Acho que deve ser um miradouro. Depois a gente vai lá. Primeiro eu vou aqui ver o que é que tem aqui. A vista daqui. Mas pode subir ali, tem escadas, ó. Ah, tem um lago lá embaixo, gente. Olha pra ali, que lindo. Que lindo, né? Olha, tudo branquinho. Coisa linda. E o lago? O lago já tá descongelando, tá vendo? Aqui? Esse? Aquele já tá todo descongelado. Ó, gente, como é alto, a gente tava lá embaixo, ó. Na cidadezinha. Subiu isso tudo. A gente tá a mais de 3 mil metros de altitude aqui. E tem mais pra cima, viu? Tem mais pra cima, ó. Ainda não acabou, não. É mais alto lá pra cima. Ó, outra pista ali de esqui, ó. Gente, tem muita. Quem gosta aí desse esporte? Tem muita, muita pista aqui. Pra brincar realmente. Pra se divertir. Vou voltar lá. Já tá derretendo, gente, ó. Hoje é 11 de março. O sol tá bem quente aqui, já tá derretendo, fazendo um riachozinho de lago, de neve. Daqui a pouco a gente vai lá em cima. Deixa eu voltar lá. Gente, sentei aqui. Vamos embora agora esquiar. Tá mudando a neve agora. Simbora! Comigo! Bati em Hugo aqui. Gente, a brincadeira tá boa. Vou de novo. Ai, simbora. Um, dois, três e já. Esse boneco da neve tá diferente, viu? Olha a torre. Aqui, pai, primeiro aqui, ó. Olha a torre do boneco da neve. Bota aqui, todo um preparo, viu? E olha. Vamos subir aqui. A gente tava ali, ó, brincando, agora a gente vai subir aqui. É um mirador aqui. Vamos ver. Ó, gente, estamos no alto mais uma vez. É um heliponto, gente. Legal, né? Pra emergência. Cansei. Alto e tudo aqui. Alto e tudo aqui é muito alto, então qualquer esforço físico. Eu já fico ofegante, a gente cansa mais rápido. É, falta o ar e fica um pouquinho tonta. Que visão deslumbrante. Lindo, lindo, lindo. Olha aí. Umas pistas menorzinhas, ó, para as crianças, para aprender. Legal, né? O heliponto importantíssimo. A gente sempre lembrar de trazer quando vier para cantos assim. E muito frio, assim como o sol, os lábios queimam também. Meus lábios já é bem seco. É genético. Eu passo hidratante, passo batom por cima para poder aliviar a sequidão. Mas mesmo assim ainda fica muito seco. Sempre trazer um hidratante labial. Olha só. Aqui é a estação de esqui dos pequenininhos. Del Ninho. Ali é a estação deles, pequenininha. Legal, né, gente? Tem pra todas as idades. Música.
gente vai descer pra comer, tomar um chocolatezinho quente. Bora com a gente? Bora. Muita gente, tá lotado. Muita, muita, muita gente mesmo, gente. Olha pra isso. Quanta gente. Tá bem lotado. E é pra subir, pra esquiar. Ali é o restaurante. Pra comer. Ali também. Gabriel, minha gente, tá fazendo a neve de algodão. Tá querendo comer tudo. E a gente direto falando sem comer, né, mamãe? Tá certo? A gente passou protetor solar. Em Biel, em mim, passei hidratante e o Hugo não quis. Porque queima, gente. A neve queima, o reflexo do sol na neve. Queima. Sempre mantém a pele bem hidratada. Lábios, tudo. Praça de alimentação. Vamos aqui achar comida, batata frita que o Biel quer. Vamos embora ver o que é que a gente acha por aqui. Tá lotado, gente. Cheio. Gente, vou falar um negócio pra vocês. A gente tá sem luva. O gorro tá sendo só um acessório agora. Não tá sendo necessário, né? Geralmente é necessário. Além de ser acessório. Mas agora tá sendo só um acessório. Tá calor, gente. Nunca pensei que fosse fazer calor. Não tá vento frio, então a temperatura tá bem agradável. Nunca pensei que ia ficar assim. Mas neve é isso, né, gente? É vir com as roupas certas. Vim com essa blusa aqui polar, a segunda pele e o casaco é impermeável. E é isso. A gente também trouxe luva, porque quando a gente foi pra Serra da Estrela, a gente não podia ficar sem luva, senão perdia os dedos. Aqui já é diferente, porque não tá ventando. Olha o céu como tá limpo. O vento não tá frio. Não tá tendo vento, na verdade, tá um dia incrível. E a gente tá podendo ficar assim, sem luvas, sem gorro. Tô usando só por acessório, como eu disse pra vocês, mas tá bem calorzinho, tá bem gostosinho aqui mesmo. Vamos para procurar comida. Brincamos, se espojamos na neve e agora estamos descendo para comer, porque aqui em cima estava muito lotado, então a gente vai para a praça de alimentação lá em cima ou lá embaixo, porque deve estar com menos gente. Meus menininhos aqui, ó. Tá legal, mamãe? Legal. Legal, mamãe. Legal. Tu tá onde, na telecabine? Cabine. Gente, é bem alto. Sim, bora agora em busca da comida. Então, gente, depois de bucho forrado aqui, estamos fartos de comer. Comemos hambúrguer mesmo ali na cafeteria chamada Vertical. Hambúrguer de bacon com alface, tomate, hambúrguer normal com batata frita e uma Coca-Cola. Lá em cima tava muito cheio, então a gente optou por descer. Tudo deu 21 euros e uns quebradinhos. Foi bom o valor, porque foi o nosso almoço, né? Um lanche. Mas é isso, vamos agora curtir um pouquinho para aproveitar mais aqui a cidade. E logo mais a gente vai estar descendo para o hotel. Tem dois embarques de 5 e 10. A gente vai optar por descer de 5 porque a gente está com criança.
Mas quem não tá com criança, curte aí as baladas que tem aqui, os shows, os barzinhos da noite. E aí desce de 10 horas. Isso porque a gente veio de ônibus, né, gente? Pra uma agência de viagem. E aí eu ganhei um sorteio e vim pra cá. Me proporcionou isso. Ó, que lindeza atrás de mim aqui, ó. E aí a gente vai pro hotel descansar, porque a gente não dormiu a noite, né? E tão ansiosos que estávamos pra chegar aqui. E é isso. Ficar doido lá em cima, Biel. Quando o negócio parou, imagina se fosse. Gente, depois de comer a gente vai andar um pouquinho por aqui, mas a gente vai atrás de uma chocolateria pra comer uma coisinha doce, né? Vamos atrás achar, ver se a gente acha alguma coisa doce por aqui. Com certeza deve ter. E aproveitar pra conhecer um pouquinho daqui. A temperatura baixou um pouquinho mais, gente. Antes tava bem quente, agora já tá um pouquinho mais fria. E o vento também começou. Já é quase 4:30 da tarde, então a tendência é a temperatura cair, né? Isso aqui de noite deve ser bem badalado. De dia já tá assim, de noite deve ser bem badalado. Tem muito barzinho aqui. E já ouvi dizer que também tem muitas apresentações, né? Boate mesmo. Dança, essas coisas pra quem gosta. Eu mesmo gosto, mas não posso ficar. Quem tem criança vai pra casa mais cedo. Ai, gente, parece um quadro aqui, né? Esse céu, essa vista. Vamos ver aqui. Eu gostei muito daqui porque tem banheiro, tem restaurante. A gente é bem atendido, assim, né? Em questão de coisas que a gente necessita, né? Olha essa visão. É um mirador aqui. É excelente da montanha. Olha isso. Lindo, né? Gente, estamos indo embora, finalizando aqui o nosso passeio em Sierra Nevada. A gente não comeu doce porque a gente trouxe bolo. Então, não vamos comer doce. Vamos deixar para outro dia, amanhã talvez, quem sabe. Mas tem chocolateria aqui, tá, gente? Tem até churros, eu vi ali, e chocolateria. Mas já deu nossa hora e a gente vai embora. Eu amo doce, mas deixa pra uma próxima vez ou um outro dia. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado do vídeo aqui de Sierra Nevada. Me despeço daqui, muito satisfeita com o lugar. Amei. E super indico. E é isso, gente. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau, gente.